está aqui no escritório do Mapa da Cachaça, em São Paulo. E eu vou apresentar agora uma nova ação do Mapa, que a gente está chamando aqui de Laboratório Mapa da Cachaça. Depois de praticamente um ano viajando por alambiques de norte a sul do Brasil, uma questão que a gente sempre teve muita curiosidade era conhecer mais sobre as madeiras que a cachaça envelhece. A cachaça é a única bebida que é envelhecida em várias madeiras, que não só o carvalho. Você pega conhaque, rum, whisky, qualquer outra bebida envelhecida, ou é carvalho americano ou é carvalho europeu. Acabou. Não tem outra madeira. A ideia é pegar a cachaça branca e armazenar em 8 barris de madeiras diferentes. Nós temos o bálsamo, a amburana, o jequitibá, o carvalho europeu, o ariribá, o eucalipto com ariribá e a castanheira. A cada 15 dias, nós vamos pegar amostras de cada uma dessas madeiras e conduzir análises sensoriais e físico-químicas. Isso, para a mixologia, tem um significado incrível, porque demonstra o quanto a cachaça é versátil. Quanto mais pesquisa tiver, quanto mais debate houver sobre isso e pessoas falando sobre isso, mais a gente vai conhecer sobre o potencial que a nossa própria terra tem de agregar sabor à nossa bebida nacional. É definir essas sutilezas que cada madeira dá para a bebida, né? É muito importante isso, cada aroma, cada sabor. E eu sempre me surpreendo, mesmo assim, com as experiências, né? Fica bem estimulante, assim, bem gostoso. O legal do processo aqui é que nós vamos trabalhar apenas com uma cachaça de uma mesma safra. Quando a gente participa de degustações, a gente trabalha com várias madeiras, mas também com diversos tipos de marcas. E cada marca tem o seu processo de produção diferenciado. Isso pode trazer outras questões na análise sensorial que a gente não quer nesse processo nosso. Então, ao usar a mesma cachaça em cada um dos barris, a gente vai saber exatamente qual que é a propriedade que cada madeira traz para esse produto. Esse lance que vocês estão começando hoje, ele é muito importante e acho ele fantástico. Eu sou suspeito para falar porque acho que esse é o caminho que a cachaça tem que seguir. Dentro do universo de espíritos, o que a gente está fazendo é algo novo e completamente pioneiro no mundo inteiro. Nem todo mundo sabe que a cachaça é envelhecida para começo de conversa. Então mostrar a variedade de madeiras que existem na cachaça é mais uma forma de apresentar a cachaça de verdade, né? Transformar isso numa coisa tão séria que daqui a alguns anos, quando alguém for chamado de cachaceiro, essa pessoa vai ter o maior orgulho disso.